Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, para quem conhece aqui, para quem já assistiu os vídeos aqui, sabe que o local é pancada. A última vez que eu estive aqui, pessoal, o aparelho sempre comunicou muito bem aqui, o K2, correto? E o que acontece é o seguinte, a última vez que eu estive aqui, a bateria do K2 estava horrível, certo? Péssima. Então eu acredito que pode ter sido isso, talvez o horário também, certo? Não foi muito adequado, porque todas as outras vezes que eu estive aqui, a presença do sobrenatural esteve aqui, próximo a mim, certo? E o que acontece, pessoal? Aqui eu já usei também o Spirit Box, cara, foi impressionante o Spirit Box. Spirit Box, quando eu usei aqui, foi um aplicativo mesmo do celular, certo? Mas mesmo assim foi impressionante. Que aliás, que eu acho que teve mais comunicação nesse aplicativo do celular do que no próprio Spirit Box. Apesar que o Spirit Box oficial que eu trouxe aqui, certo? O que acontece, pessoal? A frequência dele não estava certa. Pode ter sido isso também. Hoje eu não trouxe o Spirit Box, mas vou estar usando o K2 tentando uma comunicação aqui no local. Porque a última não foi muito legal, certo? Cara, o aparelho aqui, eu tive a sensibilidade do local, mas o aparelho não marcou porque a bateria estava muito baixa. Bom, pessoal, não sei se vocês estão notando aí uma diferença na luz, certo? Estou aqui com uma lanterna aqui que eu ganhei do Antônio Eriger, muito feliz e tal. Por isso, é uma lanterna forte, apesar que essa de testa minha aqui parece que, cara, ela chega a fazer uma marcação
na própria marcação dessa, mas muito feliz mesmo. Ganhei aqui de aniversário dele, certo? Muito feliz, estamos junto agora e sempre. Obrigado aí por fortalecer. E todas as pessoas que também fortalecem, ok? Tô mostrando aqui pra vocês, vocês vão ver, só que é uma lanterna de mão. E a lanterna de peito tá aqui na testa. Essa aqui é a lanterna que eu uso de peito. Muito forte mesmo essa aqui. Que ela chega e esquenta aqui a testa. Certo, pessoal? Então o que acontece? Usando essas duas lanternas, está dando a volta aqui no local, o mesmo caminho que eu sempre faço. Espero obter algo aqui para vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Essa aqui é a lanterna de mão, ok, pessoal? Tá? Deixa eu virar aqui pra mim aqui e já posicionar. Certo? Essa aqui é a luz da lanterna. E essa aqui é a outra que eu uso de testa. Vocês estão vendo essa que eu tô girando aí, ó? Isso aí é o que tá na cabeça, ok? E essa aqui que eu tô mexendo com a mão, ó, é a de mão e a outra é a de cabeça. Bom, é isso, sem mais. Cara, tá um luar imenso ali, pessoal. Sem mais, vou estar dando a volta aqui no local, certo? Espero obter algo para vocês. Espero que a claridade esteja boa, certo? Sempre a melhor. Deixa eu ajeitar certinho essa aqui de testa, porque ela sempre fica posicionada para pôr aqui no peito. Espero que esteja tudo ok. E é isso. Pedra aí. Uma vez eu fiz uma abertura, pessoal, aqui, ó, exatamente aqui nessa parte aqui, ó, exatamente aqui, certo? Teve uma imagem de algo bem obscuro ali. O lugar, sem dúvida, é impressionante, certo? Não posso deixar de explicar, pessoal, que minha primeira vinda aqui, certo? O que acontece? Ok? Exatamente aqui nesse local, certo? Deixa eu virar aqui. Bom, pessoal, exatamente aqui nesse local, exatamente aqui onde eu estou, aqui eu peguei o K2, certo? Se eu não me engano, eu posicionei ele ali na janela, certo? E ele já veio a funcionar aqui nesse lugar, certo? E ali, bem ali, bem ali, ó, bem ali, certo? Ali foi onde eu tive o sentimento de algo passando ao meu lado, ok, pessoal? Então é o que eu tenho para dizer para vocês. Comecei a me arrepiar um pouquinho agora, tá vendo? Talvez seja não pela presença de algo, tá, pessoal? Talvez seja não pela presença de algo no momento, mas sim pelo que eu já passei aqui. Ah, não vou dizer para vocês que eu tô sentindo a presença de algo porque eu arrepiei, mas talvez pelo que eu passei para vocês e vim sentir aqui agora, ok? Então é isso. Vou estar fazendo o seguinte: toda vez que eu tiver que usar o aparelho K2, infelizmente vou ter que desligar essa lanterna de mão, certo? Essa lanterna de mão, vou ter que desligar ela. Deixa eu virar aqui de novo aqui a câmera para frente, certo? Então eu vou ter que desligar ela ou não, né? Deixa eu ver aqui se eu vou conseguir segurar ela aqui. Não dá, pessoal. É, talvez dê, talvez dê. É isso. Espero que ela não esteja pegando aqui em cima. Ela tá bem aqui em cima da câmera, tá? Porque eu já vou fazer isso. Não vou perder tempo aqui. Cara, vai ser difícil posicionar essa lanterna. Mas espero que esteja legal aí. Certo? Eu já vou pegar o aparelho K2 aqui, ok, pessoal? Cara, não posso perder nada. O aparelho está ligado.
arrepiando aqui, pessoal, mas é pelo sentimento, tá? Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique comigo através desse aparelho. Aproxime-se. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu acredito que tem muita luz no aparelho, hein, pessoal? Tá? Deixa eu desligar a lanterna de testa aqui pra ver se vai ajudar. Isso também vai bater luz nele. Ó, a gente perde um pouco, mas qualquer coisa que o aparelho mostrar aqui, certo? Se comunique comigo o que há aqui no local. Apareça pra mim. Cara, não sei o porquê, eu sempre dou uma tremidinha aqui nesse lugar, viu, pessoal? Se comunique comigo aqui, eu peço. Não é a primeira vez que eu dou uma tremidinha aqui nesse lugar. Opa, parece que eu vi algo aqui, como se estivesse espreitando aqui, pessoal. Mas pode ter sido... Como eu estou usando a lanterna de testa e essa aqui na mão, as posições talvez cause isso. Escutando um barulho lá na frente onde tem um bambu. Se aproxime aqui o que há no local. Entre em comunicação comigo, eu peço. Não tenha medo, se aproxime. Olha aqui meu braço, pessoal, para vocês terem uma ideia. Como tá enrugado. Se comunique comigo, eu peço. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo? Dê um toque aqui no aparelho, eu peço. Se comunique comigo através desse aparelho aqui, ó. Tentando tirar a luz dele para ficar só o aparelho ali, pessoal. Tem alguma coisa colando aqui no meu dedo, vocês estão vendo? Onde que veio isso? Olha isso, pessoal, tá colando. Olha o aparelho, como é que ficou. Olha aqui, ó, colando. Olha isso, ó. Cara, o que que foi isso? Olha aqui, ó. Ó. Olha isso, ó. Tá colando.
Olha isso. Cara, da onde que veio isso, cara? Entre em comunicação comigo através desse aparelho aqui, eu peço. Se comunique. Dê um toque aqui no aparelho se existe uma presença aqui nesse local. É muita claridade aqui, algo do tipo. Eu lembro que eu já fui ali também, naquele bambu ali, pessoal. Tá, eu dei a volta nele, certo? Bom, tá tão perto, não custa nada. Vou lá. Tirar o aparelho aqui da visão de vocês, certo? Qualquer coisa que ele vier a funcionar aqui, eu mostro. Porque no primeiro toque aqui eu já... Opa! Parece que ele deu um toque aqui, viu, pessoal? Se eu não me engano, eu tava olhando aqui pra cima aqui. Mas, opa! Tô me aproximando novamente aqui do local, certo? A única coisa que existe até o momento foi essa cola aqui no aparelho que veio aparecer e pegou no meu dedo. A única coisa até o momento, a não ser que eu perdi algo aqui, porque tá um pouco complicado segurar a lanterna dessa forma, certo? Mas eu vou estar entrando aqui no local. Arriscados cair, hein, pessoal? Tá legal, não? Cara, tem uns ovos ali, ó. Olha isso. Gigantes, hein? Tamanho. Se comunique comigo aqui o que há no local. Entre em comunicação, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos como esse. Então se comunique comigo aqui, eu peço. Apareça nesse momento. Opa, isso, a isso. Aí, obrigado. Estão vendo isso, pessoal? Olha isso. Se comunique comigo mais uma vez. Se comunique comigo, eu peço. Apareça aqui pra mim.
Cara, eu tô enrugado, pessoal. É impressionante a comunicação aqui no local. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo. Pegou aqui, ó. Foi bem aqui, ó. Exatamente aqui, ó. É muita claridade em cima do aparelho, pessoal. Vocês acabam, tô tirando um pouco ao lado aqui, ó. Acaba ficando esbranquiçado assim, ó. Vocês perdem tudo. Se comunique comigo aqui. Ah, isso, aí. Se como. Olha isso, pessoal. Olha isso, é impressionante. Aí. Obrigado. A voz pode dizer algo pra mim? Existe algo aqui que possa dizer algo pra mim mentalmente aqui? Ou através desse aparelho? Tô sentindo meu braço muito pesado, pessoal. Tô sentindo meu braço pesado aqui, certo? Vou fazer o seguinte. Olha o aparelho onde tá ali, ó. Certo? Vou ver se eu consigo deixar essa lanterna aqui, ó. Isso. Cara, eu quero virar pro lado aqui, mas fica escuro. Tem que fazer isso. Eu vi ali o pilar ali, fiquei meio assim. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local, através desse aparelho. Se comunique, eu peço. Entre em comunicação. A minha presença te incomoda aqui nesse local? Responda através desse aparelho, eu peço. Diga algo pra mim através desse aparelho. Entre em comunicação aqui nesse momento. O meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo agora. É vós que estáis aqui perante a mim? É uma criança que está aqui? É uma senhora? É um senhor? Se comunique comigo através deste aparelho aqui. Existe algo aqui que te incomoda? Existe algo que te aprisiona aqui? Aqui, pessoal, pra mim ver o que tá acontecendo. É o seguinte. Aqui é o seguinte, pessoal. Vocês estão vendo um aparelho aqui, correto? Ah, o aparelho tá aqui, ó. Certo? Então, o que acontece aqui é um local um pouco diferenciado dos outros, porque aqui é o seguinte, pessoal. Eu vou virando aqui pra vocês entenderem. Se comunique, foi você que deixou meu braço pesado? Existe algo segurando aqui no meu braço? Se comunique comigo, eu peço. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês aqui, pessoal. Esse lugar aqui, ó. A entidade que existe aqui nesse local. Certo? O que acontece? Ela vem, aparece. Olha como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso, ó. Olha isso como é que tá enrugado aqui, ó. Ela vem, ela aparece, ela dá um toque. De repente ela dá uma sumida. Ela faz frequências. E dessa vez eu senti o meu braço bem pesado aqui nesse lugar. Cara, você é louco? Eu vi a lua lá. Eu achei que tinha uma cabeça me olhando ali, cara. Vocês não têm noção. Você é louco? Então o que acontece? Aqui é um lugar onde ela faz a marcação. Olha isso, eu vou mostrar pra vocês. Ela faz a marcação e depois some. Espero que a câmera esteja pegando ali. Espero que não esteja desfocando toda vez que eu abaixo aqui. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação que há aqui no local. Apareça pra mim através desse aparelho. O sentimento é algo próximo. Eu sei que tem um vento aqui, pessoal. Isso aí não vou negar. Tem um vento aqui que tá balançando ali, tá vendo? Mas faz... E nisso me confunde, se é algo andando aqui próximo, minha cabeça tá doendo agora.
E meu braço ficou pesado naquele momento aqui, ó. Se comunique comigo, espírito. Através desse aparelho, entre em comunicação. Opa, olha lá, eu já ia tirando a câmera, pessoal, caramba. Eu ia mudando, eu ia puxar a câmera aqui pra trás, aqui, ó. Se comunique comigo aqui. Eu sei que voz tá aqui. Dê um toque nesse aparelho aqui, eu peço. Dê um toque aqui nesse aparelho. Muda de posição, pessoal. E tem algo que está rodeando aqui, certo? É uma energia que existe aqui no local, correto? Ela vem, ela marca o aparelho, conforme algumas perguntas. Eu não sei se algumas delas talvez não seja respondida, ou se existe algo aqui e talvez é obstruído para uma resposta, certo? Mas existe algo que te obstrui aqui para as minhas perguntas? Dê um toque nesse aparelho aqui, eu peço. Deixar bem claro pra vocês, existe uma estrada ali, tá, pessoal? Onde passa carros. Eu acredito que a câmera deve ter pego a luz lá no fundo, ó. Certo? E essa luz é de carros que passam aí, certo? Ah, tá marcando um ponto azul, será que já tá acabando? Não é possível. Eu acho que não, mas tá marcando um azul aqui. Espera que... Deixa eu ver aqui, pessoal. Aí, a lanterna já ficou fraca. Eu deixei carregando, hein? Você é louco. Olha aí, ó. Só tem um pontinho marcando aqui. E eu deixei carregando o tempo todo, porque lá marca carregando até preencher os quatro pontos aqui, ó. Certo? E só tem um ali, ó. Marcando forte, tá vendo? O que que eu tenho aqui de gravação? 24 minutos. Deixar ela desligada aqui, pessoal. Porque não aguentou muito, não. A lanterna forte, mas 24 minutos aí já caiu. Sendo que pelo que eu escutei aí, era 12 horas. E eu deixei carregando, hein? Ficou o dia todo. Se comunique comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação através desse aparelho. Vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu acender aqui essa vela. Queimou o dedo. O meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo aqui nesse momento, através desse aparelho. Diga algo pra mim. Deixa eu focar aqui, tá, pessoal? Começou a pingar, ó. Vou mostrar pra vocês, certo? É impressionante. Calma aí, deixa essa câmera focar aqui, pessoal. Aí, isso. Olha isso, ó. Dá uma olhada, ó. Começando a chover, ó. É impressionante ou não? Toda vez que eu venho pra cá, e vocês viram o luar ali. Cara, não tinha nuvem marcando isso aí, certo? Cara, é impressionante. Se comunique comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação. Deixa eu me afastar mais aqui, pessoal. Se comunique comigo através desse aparelho. A minha opinião, pessoal, é que foi puxado aqui
a energia da lanterna, certo? E olha, olha, olha. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Opa. Olha, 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 olha. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui ao lado, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada ao lado, cara. É impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Olha o aparelho, o jeito que ficou, pessoal. Olha isso, ó. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. É impressionante ou não é? Parece que a minha lanterna de testa também tá querendo acontecer algo aqui, hein, pessoal. Olha o aparelho, a forma. Cara, impressionante. Olha. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso. Essa câmera focar aqui, pessoal. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação. Apareça pra mim, espírito obscuro. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Mas é isso, eu vou estar finalizando aqui o vídeo.
Cara, é isso aí, pessoal. Tô fudido.